Olá, amigos do canal! Vamos falar agora sobre a higiene do hamster. Uma das principais dúvidas quando se tem um hamster é se você precisa dar banho nele. A resposta é não. São animais muito higiênicos e se lavam frequentemente. Na descrição do vídeo, deixamos um link para você ter acesso a mais dicas importantes sobre hamsters. Confira! Os hamsters passam 80% do tempo que estão acordados se limpando. Observe essas sessões de limpeza, pois eles realizam com tanto cuidado que limpam cada partezinha do seu corpo, até mesmo atrás das orelhas. Já que você não precisa dar banho nele, deve limpar a gaiola corretamente. Limpe pelo menos de duas em duas semanas, com a lavagem dos acessórios também. Você pode usar detergentes ou sabão neutro, e enxaguar muito bem, para que não sobrem resíduos. Hamsters possuem um olfato muito apurado, e se sentirem algum cheiro estranho, não se sentirão bem. Outro cuidado necessário é evitar mexer no ninho que ele fez, mas você deve observar se há formação de fungos, pois podem causar doenças. Seu hamster pode crescer feliz e saudável com as dicas que preparamos com muito carinho e experiência de muitos anos na criação de hamsters. Acesse o link na descrição para saber mais dicas de cuidado. Até logo!